Virão novos desafios, novas situações para suportar e momentos para esperar. Mas o amor tudo crê. Nós cremos, tivemos fé no passado e temos fé para o futuro. E por fim, gostaria de aproveitar essa oportunidade para te dizer que estarei sempre ao seu lado. E pode acalmar seu coração, pois Deus está cuidando da gente. Às vezes faltam-me até adjetivos para poder estar expressando sentimentos que eu tenho por você. Mas uma coisa eu sei, é das muitas incertezas e certezas que temos na vida, minha maior certeza é o sim, é o aceito, é a certeza é você, Laura, é nós dois. E que possamos desfrutar desse sentimento que é o amor. Até a volta do nosso Senhor Salvador Jesus Cristo. Chanel, despós-me contigo, unindo a ti a minha vida e o meu coração, e te faço participante de tudo que adquiri por toda a minha vida. Este anel, despós-me contigo, unindo a ti a minha vida e o meu coração, e te faço participante de todos os meus bens, enquanto vivermos.
Ana e Laure. Que o amor de Deus, que a graça do Senhor Jesus e que as consolações do Espírito Santo estejam sempre com vocês. Vão em paz e que o Senhor os acompanhe. Bye.